Boa noite a todos e a todas. Sejam bem-vindos à live de abertura da Mostra de Profissões da Universidade Federal de São João del Rei. Eu sou Cibele de Moraes, assessora de comunicação da UFSJ, e hoje irei mediar essa live. A Mostra de Profissões é um dos eventos mais tradicionais da UFSJ. Talvez a primeira forma de contato de muitos de vocês, alunos do ensino médio, com nossa universidade, que é patrimônio de todos nós. Talvez por isso tenhamos nomeado essa live com a pergunta: você quer a universidade para quê? Inspirados pela música dos Titãs, que fala do desejo em situações cotidianas de nossos futuros alunos. Esse encontro está sendo traduzido em Libras pelos intérpretes Pedro Lopes e Leonardo Cândido, do setor de inclusão e acessibilidade da UFSJ. Para abrir os trabalhos dessa noite, convidamos o reitor da Universidade Federal de São João del Rei, professor Marcelo Pereira Andrade. Ele está online, professor? Olá. Olá, Cibele, seja bem-vindo. Pedro, boa noite. Boa noite a todas e todos, especialmente àqueles que nos acompanham nesse momento tão importante da escolha da profissão, a busca pela educação superior, e a nossa universidade, a Universidade Federal São João del Rei, abre as portas para todos vocês para conhecerem a nossa universidade, os vários cursos das diferentes áreas do conhecimento que são oferecidos, e vocês que desejam uma profissão, tem aqui na universidade, na UFSJ, essa possibilidade. Uma universidade pública, que busca a todo momento a qualidade, a seriedade que se espera de uma universidade, e gratuita, né? Um bem do povo brasileiro. A Mostra de Profissões já é uma tradição da nossa instituição. Estamos fazendo um momento remoto, dadas as circunstâncias que temos da pandemia da Covid-19 pelo mundo e no Brasil, e como temos acompanhado, infelizmente, ceifando vidas dos nossos irmãos e irmãs brasileiros e brasileiras. Momento muito triste da nossa sociedade, mas a universidade dando a sua contribuição no combate a essa pandemia. O exemplo também do que é o serviço público nesse país: a nossa universidade não parou, como o Sistema Único de Saúde também não parou. E é graças ao setor público, ao serviço público, que podemos ainda levar algum alento à população brasileira. Hoje temos o prazer também de receber nessa mostra a nossa companheira de serviço público, a psicóloga Maria Tereza Greiro, que atua no campus Centro-Oeste Dona Lindu, um dos campi da nossa universidade, na cidade de Divinópolis, e ela vai poder conversar com vocês sobre esse momento especial que é a escolha de uma profissão. Espero que vocês tenham um bom evento, que seja um momento esclarecedor. Na época que eu fiz meu vestibular para atuar no futuro numa profissão, a gente sempre fica confuso que carreira vamos seguir. Eu optei em ser professor, sou professor formado em educação física, depois me apaixonei pelo campo da educação e fiz minha história na educação. Espero que vocês tenham também uma chance da escolha, né, de uma forma serena, e que venham fazer parte da nossa comunidade acadêmica, que venham fazer parte da UFSJ. Então, desejo uma boa noite, uma noite esclarecedora, que possa contribuir neste momento tão importante da vida de vocês. Muito obrigado e uma boa noite a todas e todos. Nós que agradecemos, professor Marcelo, suas palavras sempre incentivadoras, que deixam claro a sua paixão pela universidade, pela educação e pela transformação desse país. Muito obrigada. Agora vamos chamar à tela a professora Elisa Tuller, pró-reitora de ensino de graduação, para saudar-nos também. Olá, boa noite a todos.
Obrigada pela presença de todos. Gostaria de agradecer a todos envolvidos, exatamente, né, no, não só aqui na organização do evento, né, o pessoal da Ascom, em especial o pessoal do SEACA, né, que é o nosso setor de apoio acadêmico, o setor de tecnologia informacional e educacional, ao pessoal também, né, que trabalha com a questão do intérprete. Obrigada pela presença de vocês e obrigado por todo o trabalho, por proporcionar esse momento. Gostaria também de agradecer aos coordenadores, aos alunos envolvidos na produção dos vídeos, né? É um prazer termos esse momento e, na verdade, a gente ter a oportunidade de apresentarmos uma parte, né, de toda a riqueza que a gente tem aí no ambiente das universidades federais, em especial na nossa Universidade Federal de São João del Rei, na nossa UFSJ. Né? Estamos presentes aqui em São João del Rei, em Ouro Branco, no CCO, em Divinópolis, em Sete Lagoas, e na verdade, né, temos aí uma riqueza de cursos, de opções, e é um prazer e uma possibilidade muito rica de apresentarmos essa semana esses vídeos, e vocês também, né, podem entrar em contato, tirar dúvidas, né? Às vezes a gente tem visto, né, acompanhado as redes sociais, pergunta se tem aquele curso, se tem uma quantidade de vaga, como é que funciona, como é que é o mercado de trabalho. Então, mesmo sendo aí, né, um evento online, pelas condições do momento, não vamos perder a riqueza e o calor do contato. Então, agradecemos por todas as perguntas enviadas e, por favor, continuem aí com essa interação. Gostaria também de agradecer, né, a psicóloga hoje que vai dar a palestra, Maria Tereza. Eu também estou aqui super curiosa para acompanhá-la. E logo, logo a gente retorna um pouquinho o bate-papo aqui para a gente aproveitar um pouquinho das perguntas. Podem mandar lá no YouTube e a gente depois responde aqui. Tá bom? Obrigada a todos. Um ótimo evento durante toda a semana aí, né, da Mostra de Profissões, e sejam o UFSJ. Muito obrigada, professora Elisa. Só retomando um pouco a fala da nossa pró-reitora, a nossa Mostra de Profissões começa hoje, vai até sexta, dia 12, a programação nos canais do Instagram. Essa live ficará gravada no canal do YouTube, e temos também uma programação de encerramento que vocês podem acompanhar, que também vai ser muito interessante. Eu chamo agora a nossa palestrante, a psicóloga Maria Tereza Agrelo, que vai falar com a gente sobre esse momento dessa escolha, e dirigida a fala dela por essa pergunta: você quer a universidade para quê? Qual é o seu desejo aqui, né, professora? A professora, olha o vício. Maria Tereza é formada em educação física e trabalhou alguns anos em escolas, possui especialização em docência e prática da meditação e educação física escolar e formação em leitura corporal. Trabalhou no Sistema Único de Saúde e foi colaboradora voluntária do Centro de Estudos em Psicobiologia e Exercício da Universidade Federal de Minas Gerais, onde estudou e participou de pesquisas sobre a privação de sono. Na UFSJ, atua diretamente no acolhimento aos alunos, no suporte aos professores e no desenvolvimento de ações de promoção de saúde mental, especificamente. Durante a pandemia da COVID-19, tem atuado como mediadora do grupo de meditação guiada que se reúne pelo WhatsApp. Maria Tereza, a palavra é sua, seja bem-vinda. Muito obrigada. Inicialmente, eu queria agradecer a organização, na pessoa da Gabriela e da Luana, agradecer a todo o suporte técnico, a Cibele, os meninos, os meninos do intérprete, né, do SINAC, que são companheiros de setor. Queria agradecer muito o suporte técnico dos meninos do CETEC, né? E dizer que é uma honra estar aqui com vocês, e é uma honra estar participando desta Mostra de Profissões. Como a Cibele falou, a pergunta, na realidade, o meu olhar vai ser o olhar de uma psicóloga de dentro da universidade, né? Então, nós pensamos um pouquinho em qual que seria, né, uma música e um tema aí,
E nós pensamos nisso. E a minha proposta é da gente conversar um pouquinho sobre também o que, que vocês vão encontrar lá dentro, né, da universidade, e essa entrada, né? Eu vou falar um pouquinho e aí a gente abre para as perguntas, tá? Isto. Estão vendo? Bem, então, apresentando a UFSJ, né, como já foi falado no vídeo, o professor Marcelo reforçou, a UFSJ, nós somos 6 campus. E fica uma questão que eu quis trazer, para que que vocês estão querendo ir para a universidade? É uma proposta para reflexão mesmo, né? Então, por que ir para a universidade? E aí é uma das perguntas que eu faço normalmente nos atendimentos, por que que vocês vieram, né, para a universidade? E algumas respostas são, porque é sonho, porque é um campo de trabalho, porque eu quero construir uma profissão, ou porque essa ou aquela é a minha profissão, né, assim que eu me vejo. É por causa do dinheiro, são as realizações. Mas eu também escuto aquela coisa da necessidade de agradar, né? Assim, não com essas palavras, mas a ideia é de agradar pai, agradar mãe, agradar alguém da família que já é da profissão. Mas uma coisa que eu gosto de perguntar é, a escolha de você está fazendo o olho brilhar, né? Essa universidade, o curso... É aí que o coração está sorrindo, os olhos estão brilhando. Essa escolha está gerando isso. Na minha percepção, essas são perguntinhas que eu acho que deveriam fazer parte das nossas reflexões quando a gente for fazer uma escolha, né? E mais algumas. Você se vê fazendo o curso que você está escolhendo, você se vê fazendo esse curso? Você se vê acordando todos os dias para ir trabalhar naquela profissão que você está escolhendo? Você se vê daqui a 10 anos trabalhando nessa profissão que você escolheu? E mais uma vez, você se vê com o olho brilhando ao trabalhar com isso, ao fazer esse curso, né? Uma profissão, ela é para a vida. A gente pode até mudar, né? Eu, por exemplo, tenho mais de uma, eu sou professora de educação física e sou psicóloga, tive o prazer de fazer isso, né? E tenho a possibilidade de juntar as coisas, mas às vezes é possível a gente mudar. Mas, de modo geral, a profissão é para a vida. Então, essa escolha, essa profissão, ela precisa de conhecimento e de expertise que vai ser adquirido aí na universidade, mas ela também precisa de prazer e de olho brilhando, porque ela vai ser para o resto da vida. E, de acordo com o que a gente vive hoje, a gente pensar assim, são 8 horas de trabalho por dia que a gente vai lidar com essa profissão. Então, na minha perspectiva, é muito importante a gente buscar aquilo que nos acrescenta, que faz o nosso olho brilhar. É possível a gente mudar de ideia, né? É possível a gente sair desse caminho e ir para um outro caminho. Isso é possível, com toda certeza. E é possível a gente perceber que o nosso coração, a gente achou que batia para aquilo e a gente identificar que bate para aquilo outro, né? Mas é uma mudança que sempre é muito sofrida, sempre é muito dolorosa, porque implica uma série de coisas. Então, a gente tentar buscar aquilo que vai dentro da gente, talvez facilite,
a gente a localizar essas escolhas. E muito provavelmente a gente vai perceber coisas que a gente já fazia lá na infância, né? Para nos auxiliar a que esse nosso percurso na universidade seja mais leve, mais agradável, mais iluminado, né? Mais de olho brilhando. E eu costumo dizer que a universidade é um. A gente, na universidade, quando a gente entra na universidade, a gente está fazendo, na realidade, um ritual de passagem para a vida adulta. E, da mesma forma, a gente está iniciando uma trajetória, um caminho novo, né? E muitos falam que é uma porta para o futuro. Concordo. Mas eu também acho que a universidade é presente, e ela é presente nesses dois sentidos, tanto do tempo presente, como ela é um presente na vida da gente, né? Eu falo isso enquanto ex-universitária e enquanto servidora de uma universidade. Literalmente é um presente, né? Mas aí, que lugar é esse? Essa tal de universidade, que lugar é esse? Que vida é essa? E a minha consideração é que quando a gente entra na vida universitária, a gente entra em mil coisas ao mesmo tempo, né? Na fase quando a gente não estava na pandemia, quando a gente cruzava a porta da universidade, a gente também cruzava com muitas outras possibilidades. É um território novo, são pessoas novas, é um curso novo, é uma forma de estudar diferente, mas também tem toda uma vida que muda, né? Quando muitos dos nossos estudantes, especialmente do CCO, a grande maioria, são pessoas que saem das suas cidades e vão para Divinópolis. E ali elas precisam dividir apartamentos, né? Em Divinópolis não tem as moradias da universidade. Os alunos dividem apartamentos, né? Eles se reúnem e moram juntos. E a gente vai, na realidade, eles estão, ou vocês vão também, unir escovas de dente, né? Que eu costumo brincar. Mais que casamento. Casamento a gente une escova de dente. Nessa vivência a gente também une escova de dente. E com pessoas que a gente não conhece, com pessoas que são a primeira vez que a gente está vendo, muitas das vezes. Que a gente não conhece os hábitos, né? E a gente vai morar com essas pessoas. E além disso, a gente vai cuidar da casa, a gente vai lavar roupa, né? Vai cuidar das finanças, porque o dinheiro, seja da bolsa, seja de um pai, de uma pessoa que está ajudando no sustento aí, vai ter que render até o final do mês. Então, isso tudo gera um universo de novas coisas que fazem parte da vida universitária. Na realidade, a vida universitária é um processo de adaptação, de reorganização de um monte de aspectos, todos ao mesmo tempo, principalmente para os primeiros períodos, né? Depois a gente vai se organizando. Mas nos primeiros períodos, essa mudança é muito intensa e de vários fatores. Na pandemia, isso mudou um pouco. E hoje a gente está construindo uma nova forma de estar na universidade. Mas a universidade é um espaço onde a vida acontece com muita intensidade e muito dinamismo, em todos os aspectos. É no aprendizado acadêmico, no aprendizado profissional, científico, mas também na vivência. E eu digo no aprendizado humano. A universidade, ela é dinâmica, ela é movimento puro. Ela é construção de conhecimento a todo tempo. Não só conhecimento científico, não só conhecimento acadêmico, mas conhecimento de vida. A gente vai se descobrindo nesse movimento de estar na universidade. E na pandemia, aqui é construção de conhecimento, ficou junto aqui, tá, gente? Na pandemia, está sendo ainda, esse dinamismo ainda está sendo muito mais intenso, né? Porque nós estamos tendo que nos reinventar, a gente não sabia, assim como o planeta inteiro não sabia lidar com isso. Na universidade, nós também não sabíamos, nós estamos aprendendo agora.
Hoje, antes de começar aqui, nós ficamos um tempão juntos conversando e nós já tínhamos feito uma outra reunião para poder fazer essa live. É um processo contínuo de aprendizado. E é isso que nós estamos vivendo enquanto universidade. E quando vocês entrarem, é isso que vocês vão viver com a gente, né? Na realidade, a universidade é um preparar-se para a vida, vivendo a vida no dia a dia. E aí isso me lembra um pouco John Lennon, na hora que ele fala que vida é o que acontece com a gente quando a gente está ocupado fazendo outros planos, né? Quando vocês estão lá ocupados, preocupados com qual profissão vão seguir, a vida está acontecendo. E é isso que vai acontecer quando vocês estiverem na universidade, se preparando, estudando, né? Se preparando para a profissão, mas a vida vai estar acontecendo, junto. E a universidade é um território das relações. E aí, nesse campo, a gente precisa ter muito carinho, a gente precisa ter muito cuidado. E, principalmente, a gente precisa ter respeito, a gente precisa ter cooperação, flexibilidade, que, querendo ou não, é isso que a pandemia está nos ensinando mais uma vez, né? Por quê? Porque são muitos desafios, né? As relações humanas são desafiadoras. Na universidade também, porque a gente não conhece muitas das pessoas, nós vamos passar a conhecer. Mas, num primeiro momento, a gente não conhece. E eu costumo dizer também que a universidade é um território, são milhares de portas que começam a se abrir para a gente. É uma ampliação de possibilidades. E a cada disciplina que a gente faz, é como se abrisse uma porta na disciplina e aí abrisse milhares de outras formas, ou outras portas, né? Porque são milhares de conteúdos que vão se abrindo para a gente e a gente vai descobrindo muita coisa nova. Ao mesmo tempo, a gente vai descobrindo muitas das nossas habilidades que a gente não conhecia. E eu sugiro que a gente passe a olhar com um pouquinho de carinho a questão do estudo, né? Por quê? Porque na universidade a gente vai lidar de uma forma diferente com o estudo. Então, eu sugiro que vocês comecem a pensar nisso, porque até o segundo grau, muitas das vezes, a gente estudava para um conhecimento básico geral. Na universidade, vocês vão começar a estudar para uma profissão. E isso vai determinar que a relação com o conhecimento seja diferente. Porque aí não vai ser só mais a nota. A nota é importante, sim. A gente ainda continua nesse sistema. Mas é muito mais do que a nota. Porque quando vocês entrarem na universidade, vocês vão ser estudantes universitários. É assim que nós vamos tratar vocês, como estudantes universitários. Mas quando vocês saírem, vocês vão ser profissionais. E aí, quem vai fazer essa avaliação de vocês vai ser o mercado. Vão ser as pessoas com quem vocês vão lidar profissionalmente. E aí é necessário que com isso vocês construam uma nova forma de aprender. Por quê? Porque não vai ser mais só aquela que a gente aprende e depois da prova a gente esquece. Por quê? Porque isso vai para a profissão, vai ser necessário. Essa informação que vocês vão aprender na universidade vai ser necessária para a vida profissional de vocês. E existem milhares de formas de aprender, e na universidade vocês vão ver isso. Não é só mais professor falando lá na frente, vão ter laboratórios, vão ter grupos, vão ter pesquisas, vão ter as práticas. Então, assim, são milhares de formas de aprender. E é legal que vocês venham preparados para isso, porque vai ser diferente. Vocês vão fazer o melhor que vocês puderem. Mas se não der conta, pede ajuda. Pede ajuda porque vocês não estão sozinhos. Tem milhares de pessoas junto com vocês. Tem colegas, tem os familiares, tem os amigos de vocês, mas também tem uma equipe de profissionais
servidores públicos que estão ali para colaborar com vocês. Então, não fiquem com medo de buscar essa ajuda, procurem, porque tem muita gente à disposição de vocês. Esse é o nosso trabalho, é isso que nós fazemos 8 horas por dia, todos os dias da semana. Vide os meninos que estão fazendo a tradução. É um setor que pertence à assistência estudantil, que chama SINAC, que tem essa preocupação com a acessibilidade. Então, procura, localiza essas pessoas, localiza professor. Por quê? Porque vocês não estão sozinhos. E é interessante, quando a gente começa a pensar nas instituições federais de ensino superior, é muito legal a gente pensar, né, que essas instituições, isso é um dado de uma pesquisa que já foi feita, né, pelo FONAPRACE, o Fórum de Pró-Reitores de Assistência Estudantil, que fala exatamente dessa heterogeneidade, dessa pluralidade composta de alunos vindos de todos os cantos, de todas as classes e frações de classe. Essa é uma marca da Universidade Pública Brasileira, a diversidade. Essa pesquisa que eu mencionei, ela fala, ela dá como o nome diz, um perfil do aluno das universidades públicas brasileiras. E é legal a gente ver. A maioria são mulheres. A média etária, apesar de a gente ter alunos com 17, até seus 30 e muitos na graduação, e às vezes até mais, a média etária é de 23. Nós temos na Universidade Pública Brasileira as diferentes raças que coabitam o mesmo espaço, de diferentes classes sociais, com diferentes rendas, vindas de escola pública. Hoje, são 64% desse grupo que pertence às universidades. Então, a diversidade, vocês vão encontrar lá. Se preparem. Mas é importante também vocês virem com a dimensão de que é necessário se cuidar. Se cuidar nos aspectos mais básicos, cuidar do sono, manter atividade física, haja o que houver. Por quê? Porque ela vai ajudar, inclusive, na questão da saúde mental, uma alimentação de qualidade, e a universidade ajuda nisso, né? Com as questões das bolsas, com os RUs. Manter algumas questões que são fundamentais, além do conhecimento acadêmico, é importante a gente manter também o nosso lado humano, as nossas necessidades básicas sendo supridas. E vai ser importante a gente lidar com tudo isso. E o mais interessante é a gente lidar também com essas relações. E pensando que essa seria até uma construção ideal. Por quê? Porque é a relação dentro da universidade é uma relação de complementariedade. É uma construção de amizades. E são amizades que a gente vai levar para o resto da vida. São amigos que daí a um tempo, quando vocês estiverem no campo profissional, vocês vão ligar, ou vendo se eles têm uma vaga para vocês, ou partilhando algum conhecimento. São pessoas que vocês vão levar para a vida. E isso é importante a gente construir essas amizades. E a partir disso, fica a minha pergunta. E aí, vocês já estão de malas prontas para vir para a universidade? Nós já estamos aqui de braços abertos para receber vocês. Mas tem uma outra pergunta que eu queria deixar para ficar na cabeça de vocês. O que vocês estão trazendo na bagagem de vocês? Muito mais do que roupa, que livros... Eu espero que vocês tragam na bagagem de vocês sonhos, que vocês tragam o olho brilhando e que não deixem que nada nem ninguém tirem o brilho do olhar de vocês. E que tragam o que vocês são na essência, porque é disso que a universidade precisa, de pessoas genuínas, trabalhando junto, estudando junto, vivendo junto com a gente. Esse é o nosso território, é o território da Universidade Pública Brasileira. Sejam muito bem-vindos a ela. E para finalizar, eu vou trazer a música que a Cibele fez menção, que é a música do Titãs. A gente não quer só dinheiro,
A gente quer dinheiro e felicidade. A gente não quer só dinheiro. A gente quer inteiro e não pela metade. Venham inteiros e não pela metade. Como vocês são no genuíno. E aqui vão ter um território imenso para se relacionar, para se construir. Vão sorrir, vão chorar, vão brigar, mas vão abraçar também, vão fazer muitos amigos. Esse é o nosso espaço. Que a universidade seja um lugar onde os olhos de vocês possam continuar a brilhar. Muito obrigada. Espero ter contribuído de alguma forma e estou à disposição para as perguntas. Obrigada, gente. Cibele, com você. Muito obrigada, Maria Tereza, pela sua fala, tão enriquecedora, tão atual, né? E a gente tem um combinado entre a gente, né? Que para quebrar o gelo, quem está mediando faz a primeira pergunta para puxar a fila. Aí, quando você estava falando durante a sua fala, eu fiquei pensando naquela pergunta que a gente refletiu tanto sobre ela, né? Nos nossos encontros preliminares. Você quer a universidade para quê? Eu quis, porque é o melhor lugar para a gente estar. Depois daquela fábrica de fazer doido, que é o ensino médio, você chega na universidade, você realmente se transforma, porque você se abre para esse universal, né? Meus amigos são meus amigos da faculdade, até hoje, né? Os que ficaram, os que estavam mais perto. Mas aí eu queria fazer uma pergunta, que é a seguinte, como hoje você vê essa pressão de se aliar desejo e necessidade, né? Você quer um curso que não são das carreiras clássicas, que as famílias adoram contar que o filho, o sobrinho, o tio está fazendo. Uma colega da minha turma, ela foi fazer letras. Então, a mãe dela falava assim, nossa, minha filha passou na Universidade Federal, ela vai estudar na Federal, a gente está achando isso ótimo. Ah, que curso que ela vai fazer? Ela falava assim, letras. Sem expressão e entusiasmo. Então, eu queria trazer essa pergunta, que eu acho que é uma pergunta que ronda a cabeça dos meninos nesse momento. Como que você alia esse desejo, eu quero por isso, mas com a necessidade, a pressão familiar, isso é uma constante no trabalho de atendimento que vocês fazem? Olha, Cibele, eu acho que essa pergunta que você traz é uma pergunta muito importante, sabe? Uhum. E eu vejo essa pergunta com muito carinho. Eu vivi na pele isso que a sua amiga aí viveu. Meu primeiro curso foi Educação Física e eu sempre fui meio CDF, assim, eu sempre gostei de estudar. Uhum. E eu fazia um tempo que eu não encontrava com a minha professora de português. E aí, quando eu passei no vestibular, né, no primeiro, ela falou, e eu encontrei com ela na rua, e ela falou, nossa, quanto tempo! Eu falei, ah, passei! E ela, né, eu assim, radiante. Uhum. E ela falou, nossa, você passou! Eu falei, passei, pra quê? Pra Educação Física. Na hora que eu falei assim, ela falou, o quê? Quantos pontos você fez? Eu falei, né, eu falei, tantos. Ela falou, mas dava pra você ter entrado em tais cursos. Eu falei, mas eu quis educação física. Então, assim, esses estereótipos têm. Tinham, isso eu estou falando de uma história de 30 anos atrás, e tem hoje. Uhum. Aí é que eu venho com a pergunta do brilho nos olhos, sabe? Por quê? Porque algumas pessoas que eu tenho atendido, uma das queixas que não é isolada, é até relativamente frequente, é exatamente isso. Uhum. Eu estou no curso certo. Por que que a entrada, muitas vezes, foi motivada porque um parente fez o curso ou porque vai ter mais dinheiro? E eu fico me perguntando isso. Será que o caminho é esse? Tudo bem, eu tenho um lado idealista. Mas eu também penso que a vida, nossa, é o que o John Lennon fala. É todo dia. Tá. Então, eu fico me perguntando
Eu não tenho uma resposta ideal, o que que cada um deve fazer, porque isso é uma escolha pessoal. Mas eu fico me perguntando até que ponto estar numa profissão, ganhar dinheiro, precisa ser sofrido. Porque se você não está fazendo aquilo que você gosta, você vai sofrer, com uma grande probabilidade de sofrer. Por quê? Porque no mínimo você vai passar 8 horas do seu dia. Opa, por 6, são 8 horas do seu dia. Né? Sim. 8 horas do seu dia fazendo algo que você não gosta por 35 anos hoje, 40 anos, quase que nós estamos esbarrando quase 40 anos até a gente aposentar. Gente, isso é muito tempo. Isso é muito sofrimento. Então, a minha pergunta é: vale a pena? E aí, o que que é ganhar dinheiro? Porque dinheiro, várias profissões podem dar dinheiro. Hoje nós passamos uma grande dificuldade em termos de planeta, né? Porque é planetária essa questão, deixou de ser só brasileira, a questão do desemprego, sim, passamos. Mas também, se a gente parar para olhar, as pessoas que estão ficando desempregadas, elas estão começando a fazer o quê? Aquilo que gostam. Elas saem do mercado de trabalho convencional e estão indo fazer aquilo que gostam, aquilo que sabem fazer. Então, será que a pandemia não está mostrando algo a mais para a gente também em relação a essa questão? Eu não tenho respostas. Eu só tenho perguntas. Será? Porque a universidade também não deixa de ser o espaço da provocação, do pensamento criativo, né? Nós recebemos uma pergunta agora, lá no chat do YouTube: como podemos driblar o preconceito laboral? Pois muita gente deixa de ingressar em um curso devido ao preconceito atribuído à área escolhida. É uma pergunta do Pauta Alternativa. Olha, como eu não sei, mas a gente pode pensar junto, sabe? Mas o que eu fico pensando é assim: se a gente fala tanto de liberdade, e se uma das coisas que o entrar na universidade traz para a gente, estava perdido lá atrás, num daqueles slides que eu mostrei, essa sensação de liberdade que nos traz, aí eu fico pensando assim: isso é minha cabeça. Até que ponto isso é liberdade se eu deixo de fazer aquilo que eu gosto para entrar numa caixinha porque a sociedade diz que isto é melhor ou aquilo é melhor? Bons profissionais a gente encontra em qualquer área, em qualquer área. Então, como a gente vai fazer para driblar? Não sei. Uma das coisas que eu penso quando essa pergunta vem para mim é: talvez eu precise olhar um pouquinho mais para o meu desejo. Talvez eu precise, a partir do meu desejo, começar a estruturar as formas de eu ganhar dinheiro, porque é necessário ganhar dinheiro. Nós precisamos sobreviver, precisamos pagar conta. Todo mundo quer ganhar dinheiro, porque ninguém quer viver sofrendo. Quer dizer, eu não vou falar que é ninguém, porque vai que tem. Mas assim, a ideia não é essa. A ideia é sim, a gente precisa ganhar dinheiro. Mas eu volto naquele ponto. A gente precisa ganhar dinheiro sofrendo? E é isso é que eu não consigo conceber. Sabe por quê? Porque quando a gente sofre muito, a tendência da gente entrar numa depressão é muito grande. A tendência da gente entrar em inúmeros sofrimentos mentais é muito grande. Então, será que vale a pena, gente? Eu penso, isso é Maria Tereza, que sou uma idealista por natureza. Então, o que eu fico pensando é o seguinte: nós nascemos para ser felizes. Se por acaso nós não estamos sendo felizes, opa, isso sinaliza que algum ajuste eu preciso fazer aí na minha vida. Como driblar? Volto a dizer, não sei. Mas o que eu penso? Meu olho brilhando é um sinalizador. Meu coração batendo forte na hora que eu vejo aquilo, na hora que eu falo de aquilo, de uma coisa, que eu vejo uma coisa e aquilo me comove, opa, meu corpo está sinalizando, gente. Então, será que eu não preciso prestar atenção nesses sinais? Eu penso que é isso. Certo. Essa resposta eu acho que pode ser, né, também a Letícia Souza, que está nos ouvindo,
Ela coloca essa questão, que eu acho que você até já respondeu parte dela, mas ela coloca um novo ingrediente aqui, né, Letícia, que é o medo, que é o seguinte: a única área que ela se interessa até hoje foi o curso de farmácia, mas ela morre de medo de não conseguir. Aí você traz esse outro ingrediente para o debate, né, Maria Tereza, que é esse medo, né? Eu vou entrar nessa competição temendo, né? Como que eu posso reverter isso ao meu favor? Para mim, assim, bem-vindo ao mundo dos mortais, Letícia, porque todos nós temos medo. Na hora que a gente vai entrar numa coisa que a gente não conhece, é natural, faz parte do humano a gente se sentir ameaçado, se sentir com medo, faz parte. Agora, eu gosto muito de pensar assim, eu particularmente não vejo emoção boa e emoção ruim. Para mim, todas são emoções. E a gente precisa aprender a escutar essas emoções. Então, medo conta para mim muitas histórias. O medo é um grande, poderoso sinalizador nosso, dos nossos limites de segurança. É o medo que não nos faz atravessar uma avenida movimentada quando o carro está vindo. Então, isso quer dizer o quê? Na minha perspectiva, quando eu estou sentindo medo, eu não preciso ter medo de ter medo. A ideia é, olha para o medo. Eu estou com medo de quê? Ah, eu não, eu estou com medo de não ir bem na prova? É, mas isso é muito genérico, porque uma prova é muito conteúdo. Então, procura aí dentro. Realmente, o meu medo é em relação a quê? Ah, talvez quanto ao conteúdo A, B ou C. Por quê? Porque ali naquele medo, muito provavelmente, tem uma relação ali que talvez você não esteja muito segura ali. Então, olha para essa emoção, enxerga essa emoção, vê o que que ela está te contando. Então, em vez de ter um medo paralisando, porque não é essa a função do medo, é olhar para o medo e localizar aonde está o medo. Porque ali tem conteúdo. Onde está o medo? Muito provavelmente é ali que eu vou precisar de buscar, de construir estratégias para estar em segurança no passo que eu vou dar. Por exemplo, tentar a farmácia, o curso de farmácia. Entendi. Nós temos recebido aqui também, Maria Tereza, muitos elogios dos nossos web telespectadores, elogiando a iniciativa, elogiando a sua fala, dizendo desse orgulho de ser o UFSJ, né, que todos nós sentimos, esse orgulho de pertencermos à universidade pública. E eu posso fazer mais uma pergunta? Por favor. E partindo dessa questão agora, a gente indo para essa ponta do orgulho de estar nessa universidade, né, de pertencer a uma graduação que você escolheu, quais os riscos desse orgulho também fazer de você uma pessoa quase intolerável? E aí eu venho lembrando da sua projeção, quando você diz que a universidade é o território das relações. Essas relações às vezes podem não ser boas, concorda? Concordo. Eu acho que aí a gente tem que olhar essa coisa do orgulho, né? Porque o orgulho ele tem, na realidade, duas vertentes. Uma é de orgulhar-se de, né? Aquilo me preenche e eu me orgulho daquilo. A outra coisa é eu ser orgulhosa, né? E olha, eu sou super, eu sou mais que nesse sentido. Então, eu acho que a primeira coisa é a gente fazer essa diferenciação. De que eu estou falando? E se eu entendi você, eu acho que você traz essas duas vertentes, né? Sim. Então, no primeiro momento, eu diria assim: o olho brilhando ajuda a gente a localizar essa coisa do orgulho de. Eu me orgulho de. Eu me preencho com aquilo. Aquilo me completa e eu me orgulho disso. E isso é um sentimento necessário. É isso que empurra a gente para frente.
É isso que mantém a gente no cotidiano, fazendo, acontecendo. Por quê? Porque a universidade não vai ser um mar de rosas. Não vai, gente. Então não venha com essa ilusão de que vai ser tudo lindo, todas as pessoas dando beijinho e abraçando. Por quê? Porque não é. A vida de vocês não é assim. Universidade é só um recorte da vida de vocês. Tudo que vive lá fora, nós vamos viver na universidade. Então, tem pessoas que a gente se dá bem, tem pessoas que a gente não se dá tão bem, tem pessoas que gostam da gente, tem outras que não gostam da gente. E nós vamos precisar lidar com isso, do mesmo jeito que a gente vai precisar de lidar com isso fora da universidade. Então, mas uma coisa é, sim, eu sei que eu vou ter que lidar com questões que muitas vezes não são do meu agrado, né? Mas eu acho que essa coisa do brilho, da gente se orgulhar de, nos mantém apesar dessas outras coisas que não são tão agradáveis. Apesar dos momentos, porque tem momentos em que a gente quer chutar o balde mesmo, gente. Acho que todos nós já passamos por isso, enquanto estudantes, enquanto servidores. Tem momento que a gente fala. E é só uma boa almofada para a gente socar e ajudar a gente a pôr isso para fora. Tem momentos, mas não são todos os momentos. Tem muito momento bom que faz a gente olhar para dentro e falar: uau, que bom que eu estou aqui. Que bom que eu sou fa faço parte disso. E aí é essa coisa do orgulhar-se. Mas aí vem aquela coisa que, né, é o outro orgulho nesse sentido de eu sou mais que. E eu acho que a universidade pública nos mostra muito bem isso. Eu não sou mais que ninguém. A universidade pública abre as suas portas para todo tipo de aluno, para todo tipo de servidor, para todo tipo de brasileiro ou estrangeiro, porque a gente também abre portas para os estrangeiros. Então, eu acho que esta é que é a questão. E aí é o contraponto desse orgulho, que é a questão da humildade, não submissão. Eu acho que a gente tem que diferenciar bem o que que é submissão do que é humildade. Humildade é eu me localizar bom em algumas coisas. Tem coisas que eu sou boa, sim, mas tem outras tantas coisas que eu não sou e eu preciso pedir ajuda, sim. Eu preciso me colocar no meu lugar de que naquele momento eu não tenho conhecimento sobre, e isso não me diminui. Muito antes, pelo contrário. Isso abre a porta para o que eu conheça mais coisas. E eu acho que é esse o território da universidade, não é? Universidade não é um abrir de portas? Então, trabalhar com orgulhosos nesse sentido de eu sou super é muito desgastante. Mas a gente também vai lidar com isso. Por quê? Porque isso está no planeta Terra. Então, se está no planeta Terra, vai estar na universidade que a gente for entrar. A ideia é. Como que a gente vai se colocar nesse lugar? E aí, por isso que eu falei naqueles slides, que eu falei a questão da gente ter que se cuidar. E ter que se cuidar em todos os aspectos. Inclusive naquele de localizar o nosso alto valor. Por quê? Porque é necessário. É necessário. Eu preciso Ótimo. localizar aquilo que eu tenho de valor, porque é isso que eu vou trazer. Lembra que eu falei que vocês vão pôr na mala para trazer? São os valores de vocês, todos os valores, desde são habilidosos em estudo, são bons na matemática, ou na física, ou na dança, ou seja lá no que for, mas também o que são os valores de vocês? Amizade é um valor, companheirismo é um valor, fé é um valor. Isso tudo é necessário. Por quê? Porque nós vamos precisar disso tudo para poder lidar e conviver com todas essas adversidades que nós vamos encontrar, sim, porque além de ser um espaço de diversidades, também é um espaço de adversidades, assim como qualquer cantinho desse planeta. Não sei se eu te Joia. respondi, Sibeli. Perfeitamente, perfeitamente. Temos mais perguntas, pessoal, no chat, porque está virando uma entrevista isso aqui, em vez de uma live, né? É o vício profissional falando mais alto. Felipe Ribeiro elogiando suas colocações, Maria Tereza. Felipe Ribeiro Mota.
Obrigada, Obrigada. Felipe. Mais alguém? Mais alguma pergunta? Alguma outra colocação? Sintam-se à vontade, os que estão nos assistindo. Vamos aproveitar aqui a experiência da Maria Tereza para orientar, né, vocês nesse momento que é tão decisivo, que é angustiante, mas vale a pena, tá? Quando a gente atravessa o portão, vale muito a pena. E uma coisa que eu fico pensando também é que, sabe, venham com a ideia de humanos. Porque às vezes a gente traz na bagagem uma tentativa de ser super-humanos ou super-heróis, Ótimo. né? E eu costumo brincar com as pessoas que me procuram, é assim: se ninguém tirou carteirinha de super-herói, se todo mundo é nascido no planeta Terra, então nós continuamos humanos. Isso quer dizer, nós vamos ter medo, sim. Nós vamos ter hora que nós vamos dar branco e esquecer tudo, sim, porque vai bater nervosismo, sim. Nós vamos ter hora que a gente vai chorar, mas também nós vamos ter hora que a gente vai rir, que a gente vai abraçar, que a gente vai descobrir um monte de coisas que a gente não sabia sobre a gente. Isso faz parte do humano, isso faz parte da universidade. Essa é que é a questão que eu acho que é mais interessante. Se preparem para vir para a universidade, mas enquanto humanos. Não tenta trazer uma bagagem de super-heróis, porque muito provavelmente vocês não têm, então vai ser muito difícil de vocês arrumarem, se é que vão conseguir. E para quê? Porque aqui vocês vão dar com deparar com humanos também. Então, talvez naquela malinha que eu coloquei lá, vocês possam trazer mais esse aspecto humano, porque nós vamos precisar dele. Para poder lidar com o nosso profissional competentemente, nós precisamos lidar com o nosso humano também de uma forma competente. Estão juntas, não tem como separar. Sim, é, nós temos aqui uma pergunta da Dirceia Alves. Quem ainda não sabe qual profissão escolher, qual curso, que conselho, orientação você pode dar, Maria Tereza? Olha, eu diria, olha para o seu passado aí. Olhe para o passado e vê do que você gostava lá na infância, no seu passado mais próximo. Localiza as coisas que fazem seu olho brilhar. Vê se você consegue localizar alguma coisa. E aí vai lá para o futuro. Vai lá para o futuro e, naquilo que você pensou, vê se você consegue se enxergar daí a 10 anos, 15 anos, naquela profissão. Mas também eu acho que é importante a gente sair para o mercado e começar a se informar. Pergunta para profissionais que já trabalham, qual é o campo de trabalho deles? O que que eles gostam de fazer? Quais as possibilidades que aquela profissão tem? Olha, pesquisa o que que aquela profissão, o que que a pessoa faz? Quais são as áreas onde ela pode atuar? Por quê? Porque a gente vai precisar localizar. Porque às vezes a gente fala, ah, eu sou muito bom, eu gosto muito de biologia e não sei o quê, vou fazer bioquímica. Tá. Mas a bioquímica também tem a física. Você gosta da física? Você vai gostar de lidar com aquilo? Porque você vai deparar com isso. Então, um ponto que eu acho importante é conhecer, gente. Conheça a profissão, entra na universidade, olha lá quais são as. A, os, o, olha o currículo, olha a grade curricular, vê quais são os conteúdos, se informa. Por quê? Até para ver com o que você pode trabalhar. Por quê? Porque se você não gosta de ficar preso dentro de uma sala,
Não vai fazer bioquímica, muito provavelmente, porque a base da bioquímica é laboratório. Então, você vai precisar conciliar com coisas que você gosta também. Então, por isso que eu acho que é importante a gente sempre ter como referência os nossos desejos, o nosso jeito, mas também e conhecer e pesquisar. E caso pesquise e ainda depare com ainda não sei, tenta fechar esse círculo. Vai testando um a um, testando no seguinte sentido, não é fazer tantos, né? Entrar em tantas faculdades, mas é testar no sentido assim: tem um território que me agrada, a biologia me agrada. Então, ver quais são os conteúdos ou quais são as profissões onde a questão da biologia é importante. E aí você começa a se informar. Em qual território te agrada? Ah, oceanografia tem biologia. Ah, mas lá na medicina também tem. Ó, mas na enfermagem também eu vou precisar desses conhecimentos. E aí a gente vai juntando informações. Então, uma estratégia que eu costumava dizer assim: pega uma folha grande, se possível uma folha A4, e começa a fazer tempestade de ideias. O que que eu gosto? Disso, disso, disso. Vai pôr no papel. Eu brinquei assim: despeja a cabeça no papel. O que que eu gosto? Tá. O que que eu detesto? Tá. Porque eu também preciso saber disso. E aí, onde que pode me dar isso que eu gosto? Então a gente tem que começar a fazer um pente fino mesmo. Junta papéis, olha, tal profissão tem isso, posso trabalhar naquilo, aquilo ali. É conhecer, gente, porque essa coisa de conhecimento, ela é fundamental desde antes da universidade. Primeiro para vocês chegarem até o terceiro ano, mas também para vocês fazerem essa passagem para a universidade e depois para continuar na universidade. Então, se informa, pesquisa, procura, telefona para pessoas, entra no site, tem um monte de gente aí com site, isso, daquilo. Pega as informações, nas universidades tem. Grade curricular, vocês conseguem entrar. Procura lá no site da UFSJ, que vocês vão ver lá, tem os cursos, tem as unidades com os cursos. Procura lá, entra, pesquisa, se informa. Procura um ex-aluno, procura um profissional já que trabalha 10 anos no mercado, vê o que que ele diz. Aí tem muita informação. E eu, particularmente, gosto de pôr tudo no papel, porque na hora que eu ponho, eu enxergo. E eu acho que é importante a gente enxergar, porque senão as informações ficam todas na cabeça da gente. Aí, como vem muita informação, uma, eu brinco assim, uma vai tampando a outra e a gente é igual armário, que a gente vai jogando tudo lá dentro. Chega uma hora que eu não sei o que tem lá dentro. Então, nesse momento, eu acho que é importante pôr no papel. Põe no papel as coisas, o que te agrada, o que não te agrada, as informações que você foi coletando, e aí você vai montando um quebra-cabeça. Talvez isso possa te ajudar. Tente. Bom, nós estamos nos aproximando do final da nossa transmissão, né? E temos aqui três perguntas. Eu vou tentar resumi-las, Maria Tereza, porque eu acho que elas estão caminhando numa direção bem semelhante. O Marcelo Mineiro pergunta que o que me motiva? Essa é a pergunta que vai direcionar a minha escolha, né? Então eu tenho que chegar e saber isso. O que me motiva? Esse seria um direcionamento? A Joyce pede um conselho para os calouros que passaram por todo esse processo, por toda essa expectativa de estar na universidade, e a universidade agora está nas nossas salas, nas nossas casas. Como para quem ingressa agora nesse período de ensino remoto, como que eles vão conseguir se conectar com a universidade, com essas coisas boas que nós estamos destacando aqui da universidade, sem desanimarem ou perderem o foco? E o Eduardo Guimarães, na sequência, também chama atenção para uma questão que a gente tem visto nas universidades, que são as pessoas mais velhas. Você disse isso aqui, né? Você tem a garotada dos 17. Mas a gente também tem visto um crescimento de pessoas mais velhas que estão ingressando na universidade
para recomeçar a vida, dar um novo sentido, né, para a sua vida, aceitar um novo desafio. Mas aí pesam também as conciliações, que nós estamos passando por isso nesse momento, né, de ensino remoto. Como conciliar família, trabalho, no, nessa situação de recomeço. Nó, três perguntas poderosas. Deixa eu ver se eu Poderosa. consigo aqui. Primeiro, o que me motiva, eu acho que é uma das perguntas. No momento de entrada para a universidade, eu acho que não tem só uma pergunta, não. A universidade para quê? Eu acho que essa é uma outra importante pergunta. Eu acho que tem mais. Onde que eu me vejo? Então, são muitas as perguntas. Elas são próximas dessa. O que me motiva, mas eu acho que tem um espectro que é maior. Então, começa a se fazer perguntas, porque não tem só perguntas prontas, gente. Tem perguntas que estão em mim. Se a escolha é minha, eu preciso me perguntar também. Se perguntem, coloca no papel o que que eu quero da vida, como que eu quero viver no futuro. Onde que eu me vejo daqui a quantos anos, assim, assado? Onde que eu me vejo trabalhando? O que que eu detesto? A lista de perguntas é muito grande. E não fique esperando só receber as perguntas prontas que vão direcionar o caminho. Não existe isso, gente. Não existe. Nós que somos profissionais da área, no máximo que a gente consegue é mostrar assim, gente, tem essa perguntinha aqui. Tem essa outra aqui, mas elas não são as únicas. Por quê? Porque cada um tem a sua bagagem e é importante a gente olhar a própria bagagem. Todos os meus, vou pôr entre aspas aí, todos os meus sentires, todos os meus desejos, aquilo que eu gosto, aquilo que me faz feliz, são perguntas importantes. Como que eu vou ganhar dinheiro? É outra pergunta importante. É uma junção de perguntas. Nesse momento, o que que eu diria? Primeiro faz a pergunta. Joga lá no papel, como eu disse, despeja a cabeça lá com todas as perguntas. Não tenta responder de início, não. Só joga as perguntas. Depois, aí você começa a tentar. Coloca as outras informações também, né? O que mais de informação você tem? Porque às vezes você tem mais informações. Olha, eu não posso sair da minha cidade, porque eu não vou ter dinheiro para me sustentar fora daqui. Ah, mas tem as bolsas da universidade. Será que eu me enquadro nisso? São pesquisas, são informações. Por quê? Porque a universidade tem projetos muito legais que são políticas da universidade pública brasileira, não política de governo, de um governo, né? Mas são políticas de um estado, né? Do Estado brasileiro, que são políticas para incentivar o aluno a entrar na universidade, que são, por exemplo, a política de cotas. Temos outra, a política de permanência. Se pergunta, eu me enquadro nisso? Por quê? Porque se eu tiver dinheiro ou se eu me enquadrar naquilo, talvez eu possa pleitear uma bolsa. Se eu não tiver condições, talvez eu tenha que fazer uma faculdade que é mais próxima. Então, eu vou ter que fazer alguns ajustes. Ajustes, mas eu acho que é importante sempre a gente ter no foco o que que me faz feliz, o que que faz meu olho brilhar, aonde meu coração tá batendo. Eu acho que essas três perguntinhas a gente não pode esquecer. Aí na hora que aí a Joyce pergunta essa questão, né, que é uma pergunta dificílima para mim. Qual que é a pergunta? Ô, gente, espera aí que aqui tá dando um tchutchu. Aqui. Não é que soltou aqui, agora tá. Qual que é a pergunta? Como que os alunos entrando não vão perder o foco? Joyce do Deus, acho que é Joyce mesmo. É Essa é joia. uma boa pergunta que a gente tem se feito muito enquanto setor de assistência estudantil, e eu vou te falar que nós não conseguimos responder essa perguntinha toda, não. O que que a gente tem feito? A gente tem se empenhado muito para criar alternativas. Assim como o nosso setor
vários setores da universidade e das universidades, a gente tem sentado para tentar clarear um pouco isso. Como que a gente pode ajudar? Nós não temos todas as informações, não. E olha que eu faço parte de um grupo, que é um grupo da assistência estudantil, basicamente, de várias universidades públicas brasileiras, especialmente aqui da região sudeste. E nós estamos com essa pergunta lá. Então, assim, para nós está sendo um desafio. E eu entendo, eu imagino, não é só para a região sudeste, é para o Brasil inteiro, mais do que para o Brasil inteiro, é para o planeta inteiro. Porque nós nunca vivemos isso antes. Então, algumas coisas a gente já pode auxiliar. Então, por exemplo, o que eu diria para essas pessoas é, primeiro, usa muito mais ou usa bastante as aulas síncronas. Por quê? Porque ali nas síncronas, você, dentro do possível aí, você vai começar você vai começar a conviver com pessoas. E isso é importante. Além disso, busca mais as informações que estão na universidade. A gente tem utilizado aqui no CCO, a gente tem utilizado, e na universidade como um todo, as contas aí para nos dizer, a gente tem usado a Ascom com muita força. Por quê? Porque é por aí que estão sendo os nossos contatos. É via Instagram, é via Facebook, é via as comunicações que depois que você entra na universidade, você recebe boletins direto. As nossas comunicações estão sendo assim? Estão. Mas também estão sendo assim, na hora que eu estou longe de uma pessoa, é videochamada. Então, nesse momento, é isso que nós temos. Então, é com isso que a gente vai ter que lidar. Por quê? Porque essa é a realidade mundial. Não tem como a gente fazer diferente. O mundo está assim. Então, nós vamos precisar nos adequar ao que está acontecendo no mundo. Tem atividades acontecendo? Tem. Os CAs estão organizando muitas atividades. Os DAs estão organizando muitas atividades. Então, é começar a procurar também. Por quê? Porque nós também não conseguimos conhecer todo mundo que está entrando. Nesse momento, é mais fácil também as pessoas que estão entrando procurarem aonde. Por quê? Porque talvez seja mais fácil localizar. Nós estamos tentando, nós estamos usando vários setores para que a informação chegue, mas nós não estamos sendo 100% ainda. Então, eu diria que nós vamos precisar juntar esforços. Quem está entrando vai precisar fazer sua parte, dando sugestões também, mostrando para a gente o que não está bom. A universidade, a UFSJ, lançou alguns questionários para saber como que está a realidade das pessoas. Essas informações estão sendo discutidas. Assistência estudantil, praticamente toda quinta-feira à tarde, a gente está num grupo discutindo essas informações, buscando estratégias a partir dessas informações. Então, trabalho está sendo feito. Agora, nós não vamos dar conta sozinhos. Nós vamos ter que buscar estratégias para a gente ganhar motivação. E aí é um dando suporte para o outro mesmo, é a gente saindo mesmo, olha, com todos os cuidados do mundo, mas tem hora que eu vou precisar, sim, pôr minha máscara, fazer minha higiene toda, mas tem hora que eu vou precisar sair para caminhar, por quê? Porque na hora que eu saio para caminhar, eu acalmo, e aí eu consigo retomar um pouco do meu gás para lidar com a dificuldade, porque a gente sabe que é difícil a gente ficar conectado o dia inteiro. É uma dificuldade. A gente ainda está tendo, está aprendendo como que nós vamos lidar com isso. A gente sabe que é muito mais cansativo estar conectado todo o tempo. Por quê? Porque na hora que a gente está no presencial, na hora que eu dou uma cansadinha, eu vou no banheiro, eu vou beber água. E na hora que eu vou beber água, eu vejo um, eu converso com outro, eu falo oi, minha cabeça ventila, eu saio daquele conteúdo e volto. Por esse moço aqui, o nosso território fica muito pequeno. No máximo, a gente vai até ali e muitas vezes a gente não encontra com ninguém. Então, a cabeça da gente não desvia. Eu brinco assim, não respira, não oxigena.
Tá, isso é nossa realidade, então nós vamos ter que aprender a lidar com isso. No momento, temos todas as respostas? Não, não temos. Nós estamos construindo essas respostas, mas ainda estamos longe de ter todas. O que a gente está dando conta, nós já estamos fazendo e tentando divulgar na mídia, tentando fazer com que as informações cheguem. Mas a gente também precisa que as pessoas falem para a gente aonde estão as dificuldades. Porque é a partir disso que a gente está tentando buscar soluções. Uhum. É, a outra pergunta, a última, eu me perdi e perdi. Sobre as pessoas mais velhas que estão ingressando na universidade nesses recomeços, né? Como você faz essas conciliações que estão sendo exigidas da gente nesse período de isolamento, nesse contexto de pessoas mais velhas? Ó, eu me enquadro nisso, né? Eu me enquadro nessas pessoas mais velhas, me enquadro nessas pessoas mais velhas que foram mais velhas para a universidade também, porque, né, porque eu fiz dois cursos. O que eu vejo é assim, gente, de novo, é a mesma regrinha. Ou seja, não tem regra. Tem construções. Construções cotidianas. Talvez algumas coisas a gente precise fazer, sim. Então, a gente precisa buscar espaços para a gente ter uma condição mínima para poder estar, por exemplo, espaços mais quietos, com uma internet, onde a internet possa pegar razoavelmente bem, que não tenha tanta gente. Tem momentos que eu vou precisar de falar assim, gente, olha, dá para você, marido, dá para você levar o fulaninho aí para dar uma voltinha, porque agora eu vou precisar. Quer dizer, não tem outro meio. Eu acho que a pandemia está mostrando muito para a gente é que a gente precisa de cooperação, mas também precisa de organização. E não é uma organização rígida que a gente se ingesse. É dia a dia. Por quê? Porque é isso que a pandemia está mostrando. A gente não está conseguindo fazer planos longos. Os nossos planos são curtos. É assim que está. Então, talvez seja assim que a gente vai precisar conciliar. Olha, eu estou disponibilizando que de tal a tal hora eu vou estar focada nos estudos. É, mas aí tem dia que o moço do gás vem entregar o gás e não tem ninguém para abrir esse gás, a porta para esse gás. Eu vou ter que sair do meu estudo e ir lá abrir essa porta. Então, nós vamos ter que nos organizar, mas cientes de que a realidade nesse momento está pedindo que a gente faça alguns ajustes. Não tem como. A vida está assim. Talvez a gente possa se cobrar um pouco menos de tentar ser tão perfeito e localizar, faça o seu melhor a cada momento. Agora, tem horas que a gente vai ter que fazer esses ajustes, sim. E aí, talvez a maturidade nesse momento nos ajude muito, sabe? Porque a gente já conhece algumas coisas, a gente já sabe de algumas dinâmicas, a gente já se conhece, a gente tem mais tempo para se conhecer, não é que necessariamente a gente se conheça, mas a gente já tem mais anos, né, para se conhecer. Então, isso às vezes ajuda e muito. E a primeira coisa, e uma coisa que eu acho importante também, é a gente não achar que a universidade é só para uma faixa etária. A universidade é para quem quiser entrar nela e fazer parte dela. Então, porque eu sou mais velho. Que bom que você é mais velho, leva sua experiência lá para dentro. Porque nós precisamos dessa experiência. Ou traz essa experiência para nós. Porque nós precisamos. Porque os meninos são jovens, eles vão gostar disso, daquilo. A gente não vai fazer todos os programas dele. Talvez não, ou talvez vá. Agora, eu acho que é importante a gente se dar o direito de... É isso que eu quero, é isso que eu sonhei, eu tenho direito à universidade, sim. Meu tio entrou para a universidade com 70 anos para fazer direito. Eu achei a coisa mais linda do mundo, 70 anos. Então, ajustes a gente vai ter que fazer, conciliações, sim. Agora, eu acho que talvez o mais importante que eu penso é a gente se dar o direito. Até o direito de falar assim, ô marido, vou precisar de você agora. Não vai dar para você ir para o jogo, não. Vou precisar de você. Entendi. Eu acho que é isso. Também.
Muito legal, Maria Tereza, suas colocações. Antes de encerrar, eu vou chamar a professora Elisa para a tela para a gente finalizar juntas. O professor Silvan, que nos acompanha, está comemorando a sua frase. Que bom ouvir isso. Use mais atividades síncronas para trazer essa perteza, né, que a gente está com tanta saudade. Então, meninos, meninas que nos ouviram, estamos aqui para vocês. Queremos muito que vocês estejam com a gente. Eu gostaria de agradecer a toda a equipe aqui reunida, os nossos tradutores, CETEC, Ascom, CCO, Proem, Reitoria, que é uma marca que eu percebo na nossa realidade de trabalho, né, nesse momento da pandemia. É que nós estamos colaborativos, né? É exaustivo, mas saber que podemos contar um com os outros tem sido muito animador, né? Então, agradeço a todos aqui, professora Luciene Toffoli elogiando a sua fala, Maria Tereza, e gostaria de chamá-los, né? O nosso público jovem, para acompanhar a programação da mostra, como ela está sendo online. Não temos mais as tendas no Campo Santo Antônio, por exemplo, mas temos vídeos no Instagram, que é a ferramenta de vocês. Os vídeos foram feitos por pessoas, por alunos que já estão aqui na universidade, eles estão maior barato. Alguns trazem fala dos coordenadores, né, nessa direção de procura informações sobre a universidade. Então, foi muito bom estar aqui, né, Elisa? Esse desafio da gente estar fazendo a nossa mostra, que era um momento tão presencial de maneira remota, mas com a equipe do SEACA também nos provocando, está sendo muito bom. Então, quero agradecer, dizer mais uma vez que essa live vai ficar gravada. E, Elisa, a palavra final. O fecho de ouro. Boa noite a todos aí, obrigada. Só queria agradecer, te interromper, só para te dizer também assim, muito obrigada novamente e muito obrigada para as pessoas que vieram e muito obrigada a vocês que me chamaram para participar disso. Gratidão imensa. Desculpa, Elisa, sua fala. Imagina, gratidão nossa, né? Eu acho que foi um bate-papo super rico. Eu estava aqui também acompanhando, enfim, e tentei anotar alguns pontos. No final, era tanta coisa importante que eu acabei me perdendo, mas eu acho que tem três aqui que eu queria só tocar rapidamente. Uma é nessa questão do cuidado, né? Que não é um cuidado que agora. Né, as pessoas que estão no processo também, né, de fazer a prova do ingresso da universidade, cuidem-se desde agora, né, pesquise, leiam sobre os cursos. Só nessa semana agora nós temos 40 vídeos que vão ser disponibilizados durante essa semana, com falas de coordenadores, de alunos. Então, assistam, pesquisem, mandem dúvidas, que estamos à disposição. Outro dia, na colação de grau, a gente estava falando exatamente desse momento de encerrar um ciclo e começar outro. E aqui a gente está em outro ciclo, mas não deixa de ter uma infinidade de medos, de mudanças, enfim. Mas eu acho que são sempre bem-vindas e, quando tratadas, sempre trazem a questão do nosso fortalecimento, né, Maria Tereza, de todos os aspectos. E eu vi aqui no comentário, em alguns momentos, da Letícia Souza, né, um brilho, uma vontade de ser universitária. Então, eu queria falar não só para a Letícia, mas para todos que estamos na torcida, para que estejam aqui conosco. Já agradecemos o interesse e a vontade de estarem aqui na UFCJ e de conhecer a riqueza que temos aqui. Então, muito obrigada por todos, pela audiência, a todos aqui que participaram do bate-papo também, a todos que nos ajudaram, né, e a equipe técnica, o pessoal todo que participou, enfim, muito obrigada e aguardamos vocês. Ou sejam sempre bem-vindos ao UFSJ. Obrigada, viu? Bom, como estamos em momento de distanciamento, vamos nos despedir com a linguagem brasileira de sinais, né, Leonardo? Obrigada.